partir desse segundo. Aí, ó, belíssima apresentação. Todo mundo vê. Pessoal aí, coral, trazendo a música de Pedro de Luz. Alô, Alexandre, o mensagem do som tá te chamando aqui pra você. Agora eu vou jogar cedo. Só com ele, vai jogar ele tem que ser assim. Mensagem do som tá te chamando igual, Alexandre. Bom, senhoras e senhores, vamos dar continuidade. Ele cozendo a casa que já está cozada. Porque a noite hoje é uma criança. E o pessoal não precisa ir embora depois que acabar as apresentações, não, viu? Pode continuar, vai ter um sonzinho ambiente aí para a galera curtir, né? E aproveitar na sexta-feira. Em nome da Prefeitura Municipal de Cachoeira Dourada, Minas, Endesa e Secretaria Municipal de Educação e Cultura, a nossa festa continua com belíssima. Com belíssimas apresentações. Dando sequência às apresentações, Centro Municipal de Cultura Camilo Chaves Júnior, com o grupo de teclado, música, KT, intérprete